Galera, beleza? Hoje, preferencialmente, vou gravar o vídeo em pé, porque o vídeo hoje vai ser os micos do dia a dia. Coisas que acontecem no seu dia a dia, você fica muito puto, mas depois pensa e nem liga. Vamos ao primeiro mico. Alguém te esbarrar. Cara, que isso, pô, filha da puta, mano, que caralho. Porra, não dá nenhuma satisfação, irmão, porque é o segundo pisar na bosta. Puta que pariu. Pisei na bosta, bosta preta ainda, cara. Caralho, acho que eu vou limpar essa merda. Cair no chão, esse é o pior de todos. As pessoas já começam a rir antes, vocês podem ver aqui. Vamos, negada, ri. Tô legal. E o outro, eu não sei se vocês conhecem muito, mas imitaram uma voz engraçada. Você tá com aquele amigo, no teatro e tal, tem que fazer um negócio diferente. É assim. Ai, seu slime. Poxa, que dia maravilhoso, hein? Vai passar uma pessoa do teu lado e vai assim. Se dá, hein? E agora, o quarto é quase ser atropelado e sair como se nada tivesse acontecido. Olha só o sinal. Tá de boa, foda-se. E agora, o sexto, que eu acho que todo mundo já fez, entrar no lugar errado. Chega lá, porra, foi no escritório do dentista, né? Show. Pô, filha, aqui que é o escritório do dentista? Não, meu amigo, aqui é um sexy shop. O que você tá querendo fazer aqui? Aqui não vende dentadura não, só vende aqueles consolos grandes. E o sétimo, ser confundido com outra pessoa. Gente, é exatamente assim. Você chega lá, tranquilão. E o que acontece? O que acontece? E aí, brother? Porra. Caraca, mano, sou eu. Tá falando comigo? Pô, ninguém fala comigo hoje em dia. Sou eu. E aí, brother? Porra, velho, nada comigo, cara. Que sacanagem. E o oitavo é barriguilha aberta. Because I got high. I'm gonna make rich because I got high. Aí chega as velhas. E o nono é... Conserá. É você quando tá falando com a pessoa, e a pessoa fala um negócio contigo, você não entende, o que você fala? Porque você fala, não entendi. A pessoa falando desse jeito. E aí, cara, beleza? Não sei o que.
o que você fala? Ah, tá bem, entendi, cara, tranquilo, pô, vamos lá, sim, tamo junto. E o nono é, você chega lá naquele lugar maneiro pra caramba, e você vê que é um lugar muito inusitado. Ah, o cara te recomenda, vamos lá. Porra, aí, brother, beleza? Porra, lugarzinho maneiro, hein? Gostei disso aí. Pô, irmão, lugar da hora, mano. Aqui é do caralho, tá ligado? Porra, tem muita gente fina, muita gente boa, pessoal legal, confiança. Pô, velho, mas tem uma coisa errada com esse lugar aqui, não é possível, velho. É estranho pra caramba, né, velho? Pô, o que tá acontecendo aqui? Eu não tô entendendo não, velho. Aí você descobre que era um bar de striptease, mais bar do que bar de striptease. Porra, cara, que um bar de striptease, mano, ô louco, velho. Porra, não dá não, velho. Que isso, costuma esses lugares assim não. Mal sair de casa e saio, velho. E a 10ª é, você tá lá na praia, pimpozão, e aí arma a barraca. Ué, tranquilo? É a pessoa que tá do teu lado. Oh, gente, isso aqui é um perfume, tá? Só pra dizer, eu tenho um perfume no bolso, beleza? Nada de coisas estranhas, pensando em coisas estranhas. As pessoas chegam do teu lado assim. Pinto, cara. Que pinto, mano? É pinto, velho. Porra, tem um cara de galinha? Barraca armada, mano. Eu não vou acampar não, tá maluco? Esse cara é muito bom. Show, cara. Depois a gente faz o acampamento tranquilão lá, show? Beleza. E a 12ª coisa é, você tá lá, tudo legal, tudo tranquilo, e vai lá e te confunde quando você tá sentado na rua e tal, bota o chapéu, começa a tocar violão na calçada, só pra dar uma parecida e tal. É exatamente assim. Maria do Carmo, você é tão linda, linda demais, linda demais. Linda demais. Eita porra, os caras estão me dando dinheiro aqui, velho. Porra, vou fazer isso todo dia, cara. Que coisa, mano, tranquilo, hein? Ganhar dinheiro fácil, porra. Antes se eu tivesse feito isso antes. Pra que trabalhar, gente? E a 13ª coisa é, você chega lá no lugar, tudo bem? Pô, tudo bem, gente? E aí? Umas 10 pessoas falam contigo. E aí, irmão? E aí, irmão? E aí, irmão? E aí, irmão? Aí você fica assim.
Quem é você, velho? Desculpa aí. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Dá o seu like, se inscreve no canal, faz tudo e bate no sino. Tim, tim. Falou, galera!